Vai tentar de novo o cruzamento. A bola vai passando no segundo trave. O desvio do Fernando Diniz. Fábio Luiz. Gol! O Santo André. Fábio Luiz, camisa número 9. A song for the broken hearted. Essa bola lá pro Sandro Gaúcho, de primeira pro Fábio Luiz, cortou, bateu pro gol, Thiago. E todo mundo já dizia naquela oportunidade, né? Olha a chegada do Fábio Luiz. Santo André quer fazer o gol da virada, bateu pro gol, a sobra! Gol! Lá vem a bola fechada, primeira trave, Fábio Luiz tocou, pegou, largou o goleiro, tira André. Que lance do Fábio Luiz. De letra, quase matou ali o Felipe. Olha o Santo André chegando aqui com o Fábio Luiz. Bateu pro gol. Gol! Fábio Luiz faz o terceiro gol do Santo André. Jefferson colocando lá pro Leandrinho, ajeitou de cabeça pro Marcelinho na frente. Olha que chegada boa, bola para dentro. Gol! Diretoria, os jogadores do Engenheiro Beltrão e o Paraná vem pro ataque. Joelson tá no meio, Fábio Luiz passou, caiu, sofre a falta. Mais um passe errado, o campo vem ganhando. Olha o chute pro gol. O chute de longe do Fábio Luiz.
Preocupação do Edson Bastos, cobrança perigosa. Olha aí, espetacular a defesa do Edson Bastos. A cabeçada foi do Fábio Luiz. De reserva, infelizmente, saíram dois por contusão. Você só pode fazer mais uma alteração, mas jogadores de velocidade. Olha o Paraná chegando, essa bola na frente, vai marcar o gol, bateu na trave! Olha só a jogada de novo, sobrou para ele, ele tem faro de gol, olhou no canto, mandou, mas a trave estava na frente. Always shown by the media. Negative images is the main criteria. Infecting the young minds faster than bacteria. Kids wanna act like what they see in the cinema. Yeah. Whatever happened to the values of humanity? Whatever happened to the fairness and equality? Instead of spreading love, we're spreading animosity. Lack of understanding leading us away from unity. That's the reason why sometimes I'm feeling under. That's the reason why sometimes I'm feeling down. It's no wonder why sometimes I'm feeling under. Gotta keep my faith alive, love is found. People killing, people dying, children hurt, pain, hit and crying. Can you practice what you preach? And would you turn the other cheek?